Fala galera, aqui quem fala é o Yuri Mikael, tudo bem com vocês? E hoje eu vou estar ensinando como fazer uma fogueira no Miniworld. Para poder fazer essa fogueira, você vai precisar desses itens aqui. E comente aí, qual é o seu doce preferido? Até enviaram uma mensagem aqui, mas bora fazer a fogueira. Bom, para poder fazer a fogueira, antes disso, precisa cavar 3 camadas pro lado e também 3 camadas de blocos para cá. Deixa eu ver, 3 camadas pro lado e 3 camadas para cá, de 9 blocos. Deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 blocos. Aí você vai colocar os blocos aqui, né, para que possa depois fazer um fogo. Aí tu vai tampar por aqui por trás, ó. Tu vai tampar por aqui por trás com, se eu não me engano, com 3 blocos de altura. Aqui tu vai colocar uma fogueira, né, para que possa fazer o fogo. E aqui tu vai deixar assim, se não me engano, é assim. Então já vamos cobrir por aqui por cima. A gente poderia até aumentar mais uma camada de bloco. Então vamos quebrar essa daqui. E vamos aumentar mais uma camada de bloco. Porque além disso, a gente também vai ter que fazer um negócio aqui, né? O negócio. Para que o fogo suba, né? Precisa ter esse negócio. Então, ó, para poder deixar ela bem da hora, você vai deixar ela assim, e vai fazer desse jeito aqui, ó. Já dá para poder entender mais ou menos o que eu tô fazendo. Agora, o que você vai fazer? Tu vai passar por aqui por trás, que aqui vai ser a outra parte da fogueira. Aí tu passa ela aqui, ó, e continua até cair aqui e continua passando ela aqui por trás. Então eu vou deixar assim, vou deixar assim. Pronto. E olha só como é que tá ficando. Eu vou até colocar até o fogo aqui, daí depois vocês colocam aí no de vocês. E olha só como é que ficou a fogueira. Ficou da hora, É desse jeito. Eu até vou colocar uma cadeira aqui, ó, pra, né, fingir que tá se aquecendo, né? Vou colocar ela aqui. Pronto. Assim. A fogueira ficou da hora, né? Mas vocês podem fazer a de vocês aí no seu mundo. Mas ficou da hora. Bom, gente, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. Tchau e fui. Tchau, pessoal.